pode até considerar os moradores como um dano colateral, mas os Vingadores não. Viúva, Falcão, parem os destroços. Hulk, vem comigo. Proteja a Fundação. Cansei de avalanches. Isso deve resolver. Agora é a hora de escapar. Espera, estão tentando ajudar os nossos cidadãos. Deve ser algum truque. Proposta Yats, I'll be bad, yes. Sim, tá. Você conhece um amigo de verdade quando chegam os problemas. Talvez os Vingadores sejam mais do que o Comando Central contou pra nós. Guarda do Inverno! Vamos lutar! Essa foi sua chance de escapar. Não podemos escapar das nossas obrigações. E nós também não. Guardião, a instalação está ficando ainda mais instável. A fonte de energia. Se a controlarmos de algum jeito, podemos usá-la para impedir os estragos. Claro que conseguimos controlá-la. Falcão, faça isso. É a nossa única chance de salvar o vilarejo. Ótimo, e agora? Espera, temos que achar algum conduíte para levar a energia. Temos todos os conduítes que precisamos. Bem-vindo ao lar, homem radioativo. Obrigado, camaradas. Pensei que nunca mais sentiria o gosto da liberdade. A fonte de energia é uma pessoa? Você ficou surpreso, capitão? Seus superiores não contaram pra vocês pelo que estavam lutando? Você é rico em gama. Gama, óbvio. Deixa eu pegar um pouco. O quê? Não! Conseguiu, camarada! Incrível! Esses são os supervilões mais amigáveis que eu já conheci. Nós da Guarda do Inverno não somos vilões. Trabalhamos para o Comando Central, a versão russa da SHIELD. Mas para poder soltar o nosso camarada, tivemos que desafiar as ordens deles. Desculpa por ter roubado de vocês, mas não podíamos deixar ninguém usar o nosso amigo como uma arma. Entendo o que diz.